Isso é a água que a gente não tem hoje, né, para beber. Tradicional. É o quê? Tradicional, classic. Esqueci, tá filmando as coisas. Tá, deixa eu falar. Amanhã tu podia colocar um prego aqui, olha. Pra colocar as coisas. Assim, né? Meu Deus. O que tu acha? Dá pra fazer isso? Aí, colocava isso aí. Sal, falta manhã. Vem pra mais. Eu tô com uma calcinha, né? Deixa eu ver o que mais. A cortina. Ah, vou até mandar essa cortina. Vou ganhar. Deixa com o Miguel. Deixa com o Megalita para danar. Aqui não dá pra colocar uma lâmpada, Bruno? Dá. Dá? E por que tu não coloca? Porque eu tenho que subir aqui, eu não confio nisso. Não, tu sobe. Nem chego lá.
Foi.